Hello everyone, sejam bem-vindos ao canal Melhore Seu Inglês. Eu sou o professor Newton e junto com a professora Erika nós trabalhamos com aulas particulares de inglês por Skype, focadas em conversação e para todos os níveis. Bem, o gerúndio do inglês é caracterizado pelo acréscimo de ing ao verbo. Então, alguns exemplos: speaking, walking, doing, making, studying, running, etc. Use o gerúndio depois dos seguintes verbos: listen and repeat, admit, admitir, he admitted having driven too fast, ele admitiu ter conduzido muito rápido, avoid, evitar. They avoid going on holiday on Saturdays. Eles evitam sair de férias nos sábados ou de feriado. Carry on. Continuar. If we carry on sleeping so badly, we may need help. Se continuarmos dormindo tão mal, talvez precisemos de ajuda. Consider, pensar, considerar. Rolf is considering buying a new house. O Rolf está pensando em comprar uma nova casa. Delay, atrasar ou demorar. I delayed telling Max the news. Eu demorei para contar ao Max a notícia. Deny, negar. She denies reading the book. Ela negou ter lido o livro. Dislike. We não gostar. We dislike reading poems. Não gostamos de ler poemas. Enjoy. Curtir, gostar. I enjoy playing chess. Eu gosto de jogar xadrez. Finish, terminar. They finished working in the garden. Eles terminaram de trabalhar no jardim. Give up, desistir. Susan gave up playing ice hockey. A Susan desistiu de jogar hóquei no gelo. Imagine, imagine all the people, imagine, imaginar. He imagined driving a new car. Ele imaginou dirigir um carro novo. Regret, arrepender. Do you regret having mentioned it? Você se arrepende de ter mencionado isto? Risk, arriscar. You risk catching a cold. Você corre o risco de pegar um resfriado. Excellent! Excellent practice! Thank you for watching. Se você gostou da nossa dica de inglês, dê um like e se inscreva no nosso canal Melhore Seu Inglês. E nos siga no Instagram Melhore Seu Inglês. Está cheio de atividades para você aprender inglês sozinho. E para aulas particulares de inglês por Skype, basta entrar em contato comigo ou com a professora Erika. Um grande abraço and see you next class!